Fala aí, bicho, tudo bom? Mais uma quinta-feira e nós estamos aqui às 7 em ponto para trazer mais uma conversa sensacional para vocês. Eu tenho que falar logo que meu nome é Johnny Rocha, sou servidor do ICMBio, apesar de não falar pelo ICMBio. Eu sou advogado ambiental, pesquisador em direito ambiental na UNB, no grupo de pesquisa chamado GERN. E eu apresento o Falei Bicho também, tá bom? Apresentações feitas, eu vou só esperar o nosso convidado entrar aqui. Já vou colocar... Papo de bicho. Só... Aqui... Opa! Boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo bom? Como é que eu posso, vou começar logo assim, como é que eu posso chamar o senhor? Porque o senhor já passou por tantos cargos, tanto... É melhor me chamar de Carlos Mink, eu acho que é o mais prático. Tá, perfeito. Então, vamos lá, eu começo sempre trazendo a gente presente e perguntando para os nossos convidados como é que eles estão se sentindo nesse exato momento. Eu estou me sentindo como um resistente, né? Porque, como todos nós, vendo o drama da Covid, o drama ambiental, né? O drama do obscurantismo, eu sou professor da UFRJ, a UFRJ está ameaçada de fechar, mas, por outro lado, nós estamos resistindo aqui com dignidade, né? Eu ontem aprovei em primeira votação uma lei criando um parque novo em Petrópolis, né? Um monumento natural de 10 mil hectares. Na semana passada, nós conseguimos aprovar um projeto regulamentando o guarda-parque, que é muito importante, o guarda-parque que é a alma do parque. Na semana anterior, tinha uma lei sancionada, que é a escola sem mordaça. Muito interessante, porque é o contrário da escola sem partido, que no fundo é a escola sem liberdade. A escola sem mordaça diz que o professor é livre, né? Ele não pode ser censurado, não pode ser filmado sem sua autorização. Então, dentro da desgraça generalizada, nós resistimos com dignidade, inclusive na causa animal, que é uma causa que a gente nunca abandonou, que é muito importante. Recentemente aprovamos a lei que proíbe a tatuagem e o piercing em animais. Isso teve uma grande repercussão, né? As fotos das tatuagens de corpo inteiro de cães e gatos, uma coisa horrorosa. Em suma, estamos aí na resistência. Espera aí, não estou te ouvindo. Por que que eu não estou te ouvindo? Perfeito. Obrigado pelo gancho que. Porque aí você já tocou na causa animal, e aí eu já começo perguntando assim: em que momento da sua vida e da sua trajetória a causa ambiental, você foi picado pela mosca ou pelo carrapato, qualquer que seja da causa ambiental? Veja, eu muito cedo, eu era estudante, resistia contra a ditadura, fui preso, torturado com 18 anos, fiquei 10 anos fora do Brasil, banido. Aí na Europa entrei em contato com os movimentos verdes, né? Os partidos verdes, o movimento feminista, o movimento pela paz e os movimentos ecológicos. Está um som estranho aqui, não está? Não está Tá alguma dando coisa? muito certo. Bom, agora melhorou. Mas então, lá fora, eu entrei em contato com esses grandes movimentos. O feminista, o movimento pela paz, na época, né, contra as guerras coloniais, e também o movimento ecológico, o movimento da causa animal e vários outros. Foi lá fora. Eu fui aluno do René Dumont, que foi candidato à presidência da República pelo Partido Verde da França. Eu fui companheiro do Combandi, que era o Daniel Combandi, que era o Daniel Lerroux,
das barricadas de Paris, que ele depois virou Danny Levert, foi deputado europeu pelo Partido Verde. Então, foi esse meu período de 10 anos, né, sobretudo na França e em Portugal, que eu me apaixonei pela Cauda Verde. Logo voltando para o Brasil, né, no final dos anos 79, com a Anistia, eu voltei junto com Gabeira, com Sirkis, e nós começamos a pensar no Partido Verde, né, a causa ambiental, junto com outras. Não era só a causa ambiental. Paz, feminismo, né, descriminalização das drogas, para não colocar toda a juventude presa por uma coisa que, obviamente, só ajuda o traficante. Então, ao longo desses anos todos, eu me mantive fiel a todas essas linhas. Eu me lembro, meu primeiro ou segundo mandato, há muito tempo atrás, tinha um deputado ligado ao Esquadrão da Morte, ele já morreu, chamava-se Vuca, que ele estimulava as rinhas de galo. Então, a gente teve que fazer várias ações na justiça, leis, enfrentando um sujeito perigoso que ameaçava, que era o Sivuco. O lema dele era bandido bom é bandido morto, mas ele chamava minhas assessoras de bruxas fedorentas. É um clima parecido com esse do bolsonarismo hoje. Também participei, junto com Gabeira, Lucélia Santos e o saudoso Sirkis, que nos deixou há pouco tempo, das brigas contra a Farra do Boi, em Santa Catarina. Uma tortura medieval. Como é que alguém pode achar graça ver um animal sangrando? Em suma, e nunca larguei isso. Como ministro do Meio Ambiente, eu também participei muito da questão da briga contra o tráfico internacional de animais, inclusive botando vigilância nos aeroportos. Apreendemos e soltamos milhares de animais, pássaros, no Cerrado, na Caatinga. E também projetos para ampliar a punição para quem faz o tráfico, porque o tráfico de animais não é só o tráfico. 90% dos animais morrem no meio do caminho, entre o transporte, a captura, então é realmente terrível, né? Então eu estou realmente, e recentemente, há uns 3 anos, eu aprovei aqui no Rio o Código de Defesa Animal. Tem mais de 40 artigos e cria mecanismos contra as vaquejadas, por exemplo, e vários outros, né? Pune quem priva os animais de um conforto em qualquer lugar, não, seja num pet shop, seja numa exposição. E a mais recente, não tem 3 meses, foi essa lei em relação à tatuagem e ao piercing, que a gente entendia que era também uma forma de tortura. Perfeito. Foi um belo resumo aí, né? E engraçado que sempre quando a gente convida um ministro, um ex-ministro do meio ambiente para vir conversar com a gente, os nossos colegas, eles dão feedback para a gente, né? Gostei desse ponto, gostei daquele outro ponto. E quando eu convidei, anunciei que eu estava convidando o senhor, em geral, o feedback foi muito positivo, né? E eu queria perguntar para o senhor a quem o senhor acha que se deve pessoas especialistas da área ambiental, em geral, aprovar tanto a sua gestão como ministro do meio ambiente? Olha, eles já gostavam da minha gestão por várias razões, mas depois do Salles, eu passei a ser realmente a melhor coisa do mundo, né? E comparado ao Salles, nem precisava ter feito tudo que eu fiz. Olha, eu fiz 2 anos no Ministério, de abril de 2008 a abril de 2010. Nós reduzimos, eu estou vindo outra vez na interferência de som aqui, melhorou. Em 2 anos, nós reduzimos a metade o desmatamento da Amazônia. Eu criei o Fundo Clima, para ter recursos para combater a mudança climática. Eu criei o famoso Fundo Amazônia em 2008, com US$1 bilhão, para gastar bem, combatendo o desmatamento, apoiando o extrativismo sustentável, fiscalização, pesquisa científica. Em 2 meses de governo, Salles conseguiu embananar o fundo. Você vê que é muito mais fácil você destruir alguma coisa do que construir. Nós trouxemos para assinar o Fundo da Amazônia o ministro do Meio Ambiente e o primeiro ministro da Noruega, que doaram US$1 bilhão. E até perguntaram, não, qual é o interesse que vocês têm na Amazônia, algum interesse econômico, alguma...
Não, nosso interesse é muito simples. Nós somos um pequeno país perto da Groenlândia. O dia que aquilo derreter, nós vamos ser o primeiro que vai submergir. Então, nós não somos Papai Noel, não. Isso para nós é um seguro de vida. Muito bem. Durante bastante tempo, vários anos, isso foi bem usado. Metade desses 1 bilhão de dólares são mais ou menos 6 bilhões e meio de reais. Metade disso foi bem usado, auditado por nós, foi através do BNDES, do ICMBio, e auditado por eles. Não houve uma denúncia de desvio. E agora sobraram lá 3 bilhões de reais. E ele parou, porque ele falou, não, não, vou usar esse dinheiro para outra coisa, Salles, sinistro Salles. Vou usar isso para indenizar os proprietários que têm terras em parques e que não foram indenizados ainda. Os noruegueses falaram, peraí, o único compromisso que a gente tinha era reduzir o desmatamento, nenhum outro. Nós escolhemos a composição do COFA, que é o Comitê Orientador do Fundo da Amazônia, pusemos lá cientistas, índios, seringueiros, nós pusemos lá governadores. Os programas podiam ser o que fosse dentro daquela linha de reduzir o desmatamento e apoiar o desenvolvimento sustentável. Quando ele chegou e disse, não, não quero nada disso, isso é coisa de clima, não existe mudança climática, isso é invenção dos comunistas, eu não gosto de ONG, então vou usar isso para indenizar os fazendeiros. Aí o pessoal da Noruega falou, não, peraí, aí não. Como o dinheiro não estava todo depositado, o dinheiro vai sendo depositado à medida que ia sendo gasto e que o desmatamento ia diminuindo. O que ele disse que não ia usar para aquilo, ia usar para indenizar, o pessoal falou, não, parou. Então, hoje está parado, estão parados 3 bilhões no fundo Amazônia. Ele vai lá para fora com Bolsonaro contar mentira, mendigar dinheiro. Mas o dinheiro que ele está mendigando lá fora está aqui parado pelas lambanças que ele próprio fez. O Fundo Clima, a mesma coisa. Nós criamos o Fundo Clima com recursos do royalties do petróleo. E foi usado. Em pesquisa, em mitigação. O pessoal viu que a região brasileira que mais vai sofrer com a mudança climática é o Nordeste, porque aí tem a vulnerabilidade social e a vulnerabilidade hídrica. Então, começou a se tomar medidas. Aquele projeto, 1 milhão de cisternas, foi com dinheiro do Fundo Clima também. E aí, agora tem 850 milhões de reais parados no Fundo Clima, porque os pesquisadores, as fundações mandam projetos e o governo não aprova nenhuma, porque não acredita em mudança climática. Acha que isso é invenção do marxismo cultural. Então, o pessoal compara a nossa gestão. A gente prestigiava o IBAMA e o ICMBio. Eu participava pessoalmente toda semana de operações Boi Pirata para pegar o gado que eles jogavam para invadir terra indígena, parque nacional, né? Na verdade, esse nome está até errado. Não era o boi que era pirata. O pirata era o dono do boi, né? Era o pecuarista ilegal. Então, a gente apoiou, junto com a FUNAI e o Ministério da Justiça, nós demarcamos 6 milhões e meio de hectares de terras indígenas. Sabe quantos hectares o Bolsonaro demarcou ou homologou em 2 anos? 0,0. E ninguém pode dizer que ele não tivesse anunciado isso antes. Ele falou antes de tomar posse. Eu não vou demarcar 1 hectare, tem pouco índice para muita terra, esse pessoal fica lá engordando, tal, tal, tal. Então, nesse caso, ele cumpriu o que ele prometeu: atacar as nações indígenas, incentivar o garimpo em cima da terra indígena. Então, nós prestigiávamos o IBAMA. O presidente IBAMA era um técnico da casa. O presidente do ICMBio era do ICMBio. A minha número 2 do Ministério, Isabela, uma bióloga, tinha 30 anos de IBAMA. Então, eu não botei gente de partido, eu botei os técnicos, eu valorizei os técnicos. E o resultado está aí. O Brasil foi o primeiro país em desenvolvimento a ter uma lei para reduzir as emissões de carbono. Veja bem, os países mais ricos já tinham esse compromisso no protocolo de Quioto, mas que era só para os países ricos. Os países em desenvolvimento não tinham meta. O Brasil foi o primeiro desses, portanto, tirando os ricos. Na nossa gestão, em 2009, eu tive que brigar com os outros ministérios, tive que dobrar Minas e Energia, que era contra por causa do petróleo. A agricultura, no início, era contra, depois a gente virou. Em suma, fomos mudando, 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 e finalmente, então, o presidente Lula assinou. Então,
em 2 anos, Fundo Clima, Fundo Amazônia, reduzir a metade o desmatamento, primeira lei de países em desenvolvimento para ter meta de redução, e prestigiando os funcionários, prestigiando o INPE. Duplicamos os programas tipo Tamar, que são as tartarugas marinhas, golfinhos rotadores, lá em Fernando de Noronha, baleia jubarte. Nós tomamos várias medidas que tiramos a baleia jubarte da lista das espécies ameaçadas. Iam fazer petróleo e gás no arquipélago de Abrolhos, que é o lugar da rota da reprodução de golfinhos, mas sobretudo da baleia jubarte. Nós proibimos petróleo e gás em Abrolhos, mudamos as rotas comerciais para não coincidirem com as rotas migratórias, né? Duplicamos o programa Baleia Jubarte. Moral da história: a baleia jubarte saiu da lista das espécies ameaçadas. O que o Salles fez? Reduziu para 1/3 o tamar, tartaruga marinha, tirou o coordenador do golfinho rotador, que é um biólogo marinho excepcional, Zé Martins. Mudou o Zé Martins para o sertão do Nordeste, onde não tem um golfinho. O maior especialista de golfinho do Brasil, um dos 3 maiores do mundo. Para punir ele, porque ele foi contra a entrada de transatlânticos na Baía de Golfinho. Quer dizer, a punição de um cientista foi tirar ele, que ele coordenava há 15 anos o golfinho rotador, botou para o sertão nordestino, onde não tem um golfinho. Então, é triste. Vai dar muito trabalho para refazer tudo que está sendo destruído. Sim, é verdade. Vários colegas aqui estão comentando, eu não estou conseguindo acompanhar tudo, mas o peixe da Caatinga falou assim: isso que era gestão. E como você passou muito tempo fora do Brasil, então você teve essa imagem e participou da construção da imagem do Brasil, assim, desse Brasil que preserva o meio ambiente, do Brasil da Rio 92, teve a Rio Mais 20. Claro. Como é que é ver tudo isso, sendo que isso seria um dos principais ativos do Brasil atualmente, internacionalmente falando, ser jogado por água abaixo, por teorias da conspiração, por afirmações completamente descabidas? É o negacionismo, quer dizer, você tem um governo que não gosta dos índios, não gosta do meio ambiente, não acredita em vacina, não acredita em mudança climática. Isso se chama obscurantismo medieval. Então, eles minam as instituições, né? A Fiocruz foi cortar dinheiro da pesquisa da Fiocruz. A UFRJ cortaram 60% do recurso da UFRJ. A cultura brasileira foi decepada. Ainda puseram à frente da cultura pessoas que têm ódio do cinema brasileiro, né? Puseram à frente da Fundação Palmares um senhor que é racista, que acha que a escravidão fez bem aos negros do Brasil. Então, é o contrário. Você veja bem, você tem um governo que é assim. A ministra das Mulheres, que é a Damares, é contra as conquistas feministas. O ministro do Meio Ambiente é contra o meio ambiente, né? O ministro da Ciência é um astronauta que está no mundo da Lua e não abre a boca para reclamar do corte dos recursos da ciência, né, que chegaram no menor nível, né? Um ministro de Ciência, quando o Bolsonaro pega e desqualifica o INPE internacionalmente reconhecido, a gente conseguiu. Eu, toda semana, ia conversar com os dirigentes do INPE. A gente reduziu a metade o desmatamento, porque eles diziam para a gente onde é que estava desmatando e a gente caía com tudo lá em cima. Levávamos, inclusive, o Exército, o IBAMA, a Polícia Federal. Inclusive, eu até acho, hoje em dia, as pessoas que foram cooptadas do Exército estão fazendo tanta lambança, começando pelo Pazuello, mas vários outros, que as pessoas ficam falando mal do Exército como um todo. Isso eu acho um erro. Porque no meu tempo, quando eu organizava as grandes operações com mais de 1.000 pessoas, né? Boi Pirata, em Mato Grosso, Pará, Rondônia, eu falava com os coronéis e generais e dizia: meu lema era o seguinte: não podemos permitir que tirem um verde da nossa bandeira. E eles respondiam: selva, selva. É a palavra de ordem dos militares que atuam na Amazônia. E pelo lado, eu juntava a questão do nacionalismo com a questão ecológica, eles ficavam motivados. E ajudaram imensamente.
Por isso que eu acho muito ruim quando algumas pessoas, com certa razão, vendo a lambança de Pazuello e outros, começam a falar mal do Exército como se fosse uma coisa só. Não é uma coisa só. A maior parte dos militares brasileiros é legalista, não é golpista. E muitos deles gostam da questão ambiental. Agora, é claro, com o Bolsonaro lá em cima, o comandante do Exército, a orientação é a pior possível. Mas como em tudo, como em tudo. Mas resistir é a nossa sina. Não temos outra coisa para fazer. Por exemplo, nós criamos um fórum de ex-ministros do meio ambiente. 9. Eu, a Marina Silva, a Isabela, o Zé Carlos, 9 ex-ministros. Cada um de nós foi de um governo diferente. Cada um era de um partido diferente. E aí, o que, que acontece? Nós estamos unidos. Nenhum de nós desmontou as conquistas do anterior. Nenhum de nós desrespeitou o IBAMA ou o ICMBio. A Marina tinha o estilo dela. Eu sucedi a Marina e sempre disse, a Marina foi uma boa ministra do meio ambiente. Foi boa ministra. Eu fiz outras coisas diferentes, normal. Eu trabalhei com saneamento. Eu não só fiquei na Amazônia, mas fui plano com combate ao desmatamento na Caatinga e no Cerrado. Nós fizemos o decreto que regulamentou a lei da Mata Atlântica, levei o Lula para São Paulo para assinar a lei da Mata Atlântica, também o Fábio Feldman, que tinha feito a lei lá atrás. Então, eu sou aqui do Rio de Janeiro, sou mais urbano, sou da universidade. Então, é natural, a Marina tinha o olhar da Amazônia, do Seringueiro, mas ela fez coisas maravilhosas. Eu nunca desqualifiquei o que ela fez, eu fui fazendo outras. E depois de mim, a Isabela, que era a minha número 2, bióloga do IBAMA, ela avançou mais do que eu em coisas que eu não conseguia. Por exemplo, as convenções da ONU de biodiversidade. O Brasil teve um papel fundamental. Né? O Acordo de Paris, ela teve um papel importantíssimo. E eu sempre reconheço. Eu falo, eu indiquei para o Lula, Isabela, eu estou indo embora, ela vai ficar no meu lugar. Se ficou 5 anos, eu fiquei 2. Eu falei, Isabela, melhor do que de encomenda. Ela não desmontou nada do que a gente fez e foi acrescentando. Mas chega o Salles e passa a régua em tudo. Nós 9 nos unimos e tivemos várias ações. Por exemplo, há 1 ano e meio atrás, nós fomos os 9 para Brasília falar com o presidente do Senado, o presidente da Câmara. Não eram esses, eram os anteriores. E o Rodrigo Maia. E a gente disse, por favor, não votem sem ouvir os cientistas, a SBPC, não votem mineração em terra indígena, não votem a MP da grilagem para legalizar quem está desmatando, incentivar a desmatar mais ainda. E eles não votaram. Quando o Salles desmontou o CONAMA, que é o Conselho Nacional de Meio Ambiente, tirou a representação da sociedade civil, botou só a chapa branca, e aprovou aquela resolução horrível, tirando a proteção dos manguezais e da restinga, nós, ex-ministros, nos juntamos com deputados progressistas como Molon, o Agostinho e outros, e também a SPPC, fomos para o Supremo, e o Supremo cancelou a resolução do CONAMA que tirava a proteção das Todo mundo sabe que manguezal é o berçário da vida, né? Dos caranguejos, dos pássaros, isso nas lagoas, rios, baías. Então, quem gosta de biodiversidade e meio ambiente sabe o que é manguezal. Ele tirou a proteção do manguezal a pedido do Bolsonaro para fazer campo de golfe aqui em Angra, Paraty, né? E nós fomos no Supremo e ganhamos. O que, que mostra isso? Mesmo num período que nós estamos na defesa, nós não conseguimos avançar. Nós estamos brigando para não destruir o que a gente fez. Ainda assim, nós conseguimos impedir algumas grandes lambanças. Não todas, mas algumas grandes lambanças. Eu sou companheiro desse delegado da Polícia Federal, Alexandre Saraiva, aquele que fez a maior apreensão de madeira, que o Salles depois disse que não, está tudo errado, foi devolver a madeira, agora ele vai ser preso por causa disso. O Alexandre Saraiva fez ações comigo, ele era chefe da Polícia Federal aqui em Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro. Ele fez ações comigo contra o tráfico de animais silvestres, na Rebio Tinguá, reserva biológica do Tinguá, fechamos madeireiras, carvoarias ilegais. Então, eu era companheiro do Saraiva de ações, ele nunca foi político.
Ele era um excelente deputado federal, delegado federal, concursado, bacana. Então, eu até homenageei ele agora, porque ele foi corretíssimo, ele resistiu e fez a primeira denúncia forte contra o sinistro Salles. Perfeito. Falando em Rebelo Tiguá, uma das fiscais mais incríveis que eu conheço do ICMBio está aqui nos acompanhando, Gisele Medeiros, um beijo para você, e ela comentou um projeto de destruição. Queria também mencionar aqui a nossa querida Zelinha Brito, que é chefe da Rebelo a Todas Rocas, e ela mencionou que o projeto desse desfazimento de Noronha, né, está sendo impedido pelo José Martins. Eu não conheço o José Martins, mas obrigado por... Eu conheço muito ele. Obrigado por estar ajudando a gente nessa aí. E esse projeto de governo, de meio ambiente, é um pouco... Não dá para entender, assim, né? Se você pensar logicamente, se você raciocinar logicamente, você não consegue entender uma linha de por onde vai, assim... E até por isso fica um pouco difícil se defender, né? Você mencionou várias formas que vocês têm atuado para tentar parar um pouco esse projeto de destruição. Mas, mesmo assim, a gente ainda não consegue pensar assim, se a gente conseguisse projetar o futuro do meio ambiente. Assim, a partir de hoje, você sabe mais ou menos qual que rumo a gente... Bom, o melhor rumo que a gente tem é tirar o Bolsonaro do poder. Porque o Salles só faz o que o Bolsonaro manda. É que nem o Pazuello. Um manda e outro obedece. Então, ele não, por isso que ele continua prestigiado, apesar de ter se demonstrado que ele está metido em contrabando de madeira, enriquecimento ilícito, advocacia administrativa, tudo que é crime. Ele não cai porque ele faz o que o Bolsonaro manda. Eu acho que a gente tem que resistir, como estamos resistindo. Eu vou dar um exemplo. Eles passaram, nós fizemos uma pressão fortíssima, os ex-ministros. Eu tive no Jornal Nacional, Marina teve, Isabela, essa lei que afrouxa o licenciamento ambiental. Muito ruim. Nós não conseguimos parar na Câmara. Fomos derrotados, mas foi para o Senado agora. Nós, os nove ex-ministros, já pedimos uma audiência com o presidente do Senado e... Nós temos um grande amigo, que é o Jacques Wagner, senador da Bahia, que é presidente da Comissão de Meio Ambiente do Senado. Ele já disse que a nosso pedido vai fazer uma audiência pública, ou seja, aquilo não vai passar a toque de caixa. Se a gente conseguir segurar até ano que vem, não passa mais, porque ano que vem a eleição não passa mais. Então, nós temos várias formas de resistir. Uma é no próprio Congresso, a outra é na mídia. Felizmente, nós temos... repórteres ambientais como André Trigueiro e outros que são um luxo. André Trigueiro e outros são maravilhosos, né? Nós resistimos no Supremo, na Justiça, temos ganho, não foi só essa. Quando o governador de Roraima liberou o mercúrio no garimpo, que intoxica não só o garimpeiro, os índios, o rio, intoxica toda a fauna, a ictiofauna dos rios. Eu tenho leis aqui no Rio de Janeiro, eu proibi o mercúrio na indústria. Porque o mercúrio lá no Japão, na Baía de Minamata, contaminou os peixes e os gatos que comiam os peixes começaram a se contaminar, e as pessoas que comiam os peixes começaram a transmitir deformações genéticas para gerações futuras. Então, liberou o mercúrio, nós fomos para o Supremo, conseguimos cassar essa liberação do mercúrio. Então, a gente resiste nas ruas, no parlamento, na mídia, na justiça. Os funcionários do IBAMA e do ICMBio só nos orgulham, porque apesar de mudarem os comandos, por exemplo, o ICMBio, tinha na direção do ICMBio, tinha biólogo, engenheiro florestal, né, ecólogo, doutores especializadíssimos. Tiram esses todos e põem quatro oficiais da PM de São Paulo. O pessoal dizia que não era ICMBio, que era IPMBio, né? Nada contra o PM. Aliás, tem um coronel Padrone, do Rio, que foi mestrado na UF. Eu levei ele quando eu fui para o Ministério. Ele organizava as grandes operações. O cara tem uma cabeça maravilhosa, é corajoso e tem o um lado acadêmico. Então, não tem nada contra o militar. Agora, tirar
quatro dirigentes que conhecem a Amazônia, o Pantanal, os biomas, a biodiversidade, as cadeias alimentares, botar quatro oficiais da PM de São Paulo, essa pessoa quer destruir uma instituição. Mas, apesar disso, a turma do ICMBio resiste. Eu me lembro, eu tenho um grande amigo no ICMBio, que é o Ernesto Viveiros. Ele foi meu estagiário quando ele fazia biologia na UFRJ. Quando eu fui ministro, ele era chefe do Parque Nacional da Serra dos Órgãos, Parnaso. Eu pedi para ele, ele preparou o projeto de duplicar o Parnaso, né? De 11 mil para 22 mil hectares, aproximadamente. Pode não ser exatamente esse número, mas duplicou. Eu levei o presidente Lula para Petrópolis para assinar o decreto de duplicação. E estava lá a direção do ICMBio, que foi prestigiada e tal. E o presidente Lula, vários, inclusive proprietários que estavam fazendo na área, que a gente tirou de dentro dessa área que foi ampliada, áreas que eram RPPNs, Reservas Particulares de Patrimônio Natural. Eu falei, presidente Lula, é muito importante um proprietário que fale, eu vou criar uma reserva e vou cuidar dela com o meu recurso. A gente tem que prestigiar essas pessoas. O Lula entregou os títulos de RPPN para 18 proprietários em mãos, para dizer que estava prestigiando aquilo. Então, imagina o Salles e o Bolsonaro. Primeiro nem sabem o que é RPPN. Depois tem o Ojeriza, de biólogo, de CMB, acho que tudo é marxismo cultural. Então, é um problema a gente reconstituir a autoestima, mas eu realmente tenho que fazer uma homenagem. O pessoal do IBAMA e do ICMBio, com toda essa dificuldade, essa perseguição, resistem. Eu vi esse manifesto de 400 funcionários do IBAMA dizendo que aquela mudança das multas estava impedindo eles e estava aumentando a impunidade. E assinaram, mesmo sabendo que poderiam ser perseguidos por causa disso, e alguns foram. Como aquele funcionário do IBAMA que multou o Bolsonaro aqui na Baía da Ilha Grande, foi demitido. Por quê? Porque multou o Bolsonaro. Então, eu quero fazer uma grande homenagem aos nossos queridos funcionários, técnicos, servidores do IBAMA e do ICMBio, que, apesar de tudo, resistem com dignidade. A gente vai virar esse jogo. O Bolsonaro e o Salles vão passar. Mas a Amazônia, o Pantanal, o IBAMA, o ICMBio, o INPE, vamos continuar. Perfeito. Falando em Ernesto, o Ernesto já esteve aqui, foi um dos nossos primeiros convidados. Então, se vocês quiserem conhecer um pouco a história dessa pessoa incrível, só olhar uma das nossas lives aí que está por aqui, tá bom? É a nossa colega Miriam Prochnow, da Ah, essa eu conheço. ONG. Ela acabou de mencionar que a iniciativa dos ex-ministros é fundamental para continuar, né? E outro colega perguntou aqui para a gente se o senhor acredita realmente que o Salles vai ser preso nessa operação toda e a gente vai conseguir uma Olha, justiça de. eu acho o seguinte, é claro que o Aras, o procurador-geral, ele está fazendo o possível e o impossível para blindar o Salles. Inclusive, ele tomou uma atitude que eu acho lamentável. Ele pediu para o ministro Moraes deixar de ter o caso do Salles. Porque quando estava com a ministra Carmen Lúcia, ela recebeu a denúncia do Alexandre, do policial federal, delegado Alexandre Saraiva. Ela encaminhou para o Aras está sentado em cima daquilo há um mês e meio. Quando chegou a nova denúncia de um outro delegado federal, que veio a denúncia dos Estados Unidos de contrabando, chegou na mão do Moraes. Aí o Moraes, já sabendo o que ia acontecer, pediu para a Polícia Federal fazer logo o trabalho, né, de afastar, pegar os computadores, aliás, nem pegaram até hoje o celular do Salles. Mas, em suma, aí o Aras ficou doido e falou: não, isso não é para ir para o Salles, é para ir para Carmen Lúcia. Sim, mas o que a Carmen Lúcia encaminhou para ele, ele está sentado em cima até hoje. Então, eu falo isso, eu sou um grande defensor do Ministério Público. Ganhei a medalha de mérito do Ministério Público do Rio de Janeiro por combater
o crime ambiental e o crime de corrupção. Tem essa medalha. Então, eu sou um aliado do Ministério Público. Eu acho que o Ara está fazendo envergonha os bons procuradores estaduais, federais, que são, a maioria são pessoas dedicadas, preparadas, concursadas, estão envergonhados com o que ele está fazendo. Então, não sei se o Salles, eu sei que o Salles vai ser demitido, porque é impossível manter um ministro que está sendo devassado, está sendo acusado de tudo, né, de crimes ambientais, enriquecimento ilícito, que os que ele nomeou, 10 foram afastados, então ele vai cair. O pessoal diz, ah, não, mas ele é muito amigo do Bolsonaro. Bom, o Araújo também era muito amigo do Bolsonaro. Conseguiu isolar o Brasil do mundo todo, da China, da Índia, do Biden. Ele acabou caindo, né? Outros ministros, por exemplo, Pazuello, todo mundo disse que o Pazuello não ia cair de jeito nenhum, porque era um general amigo do Bolsonaro. Caiu. Então Salles vai cair também. Agora, se ele vai ser preso ou não, eu tenho dúvidas. Agora, o que eu sei é que não basta o Salles cair. Você tem que voltar à direção do IBAMA e do ICMBio, os bons técnicos que foram afastados. Acabar com os decretos todos e portarias que ataram as mãos do IBAMA e do ICMBio. Né? Devolver o Saraiva para ser da Polícia Federal lá na Amazônia. Tirar os garimpeiros das terras Yanomami. Então não basta o Salles cair e continuar a mesma coisa. Né? Então eu acho que a gente vai ter que mesmo derrubar o Bolsonaro. Se não for por impeachment, com eleição. Com eleição também. Olha, daqui a um ano e pouco a gente está votando. É resistir, ou derrubar agora, que é o ideal, ou resistir e derrubar quando ele for, porque a questão ambiental é tão grave, que com toda essa pressão, inclusive do setor mais avançado do agronegócio, o Brasil não entra para o OCDE e para os convênios da comunidade europeia por causa da questão ambiental. Então, isso está prejudicando os negócios. Então, eu acho que uma parte do empresariado, uma parte até do capital financeiro, vê que essa política não é uma questão de índio, natureza, fauna, está prejudicando o negócio deles. Mas, com tudo isso, você vê que o obscurantismo, o ódio, né, o curanderismo, isso são pragas que atrapalham a vida das pessoas. Quantas pessoas estão morrendo? Por exemplo, você viu o depoimento hoje na CPI do Dimas Covas, presidente do Butantan. Ele disse que ele poderia ter dado 60 milhões de vacinas até dezembro do ano passado e não deu porque o Bolsonaro disse que era uma vacina do Dória, vacina da China, e o débil mental daquele Araújo disse que era comunovírus, vírus comunista. Então você vê, quem faz isso com a vida das pessoas, imagina o que é que faz com a nossa fauna, que foi esturricada no Pantanal por falta de prevenção também. Nossa, perfeito. É realmente um desmonte aqui, o pessoal está comentando. Boa noite, pessoal. Gisele, resistiremos, com certeza. Agora, um ponto que a gente falou muito dessa questão assim, de coisas pesadas e tudo mais, e eu queria que você mencionasse para a gente um momento da sua carreira, assim, como pessoa que preserva o meio ambiente, que foi o momento que você mais acreditou. Sabe aquele momento de felicidade, assim, que você acredita que tudo vai dar certo? Porque a gente está precisando reviver esses momentos. Né? Isso. Olha, foi no Ministério. Foi no Ministério, quando depois de várias operações Boi Pirata, a gente viu, foi tudo junto. Foi em 2009. A gente criou o Fundo Clima, aprovou a lei de redução das emissões e teve o dado de redução de 50% do desmatamento. Então, a gente foi na convenção da ONU de Copenhague, presidente Lula, outros, e o Brasil foi, naquele momento, ovacionado, basicamente por isso, por ter reduzido o desmatamento da Amazônia à metade e ter sido o primeiro país em desenvolvimento a ter uma lei de clima. Então, o Brasil, antes, que era considerado, ganhava o prêmio Motosserra, o prêmio Diesel, etc., foi
os jornalistas e ecologistas eram o prêmio País Amigo do Planeta, e a delegação foi ovacionada. Nessa hora de reconhecimento, você vê que vale a pena. Mas isso no grande. No pequeno, eu vou contar para você uma história engraçada, que essa daí pouca gente sabe, eu quase nunca conto essa história. Quando eu era deputado, a gente recebeu aqui na Praça 15 uns pescadores do Ceará, que vieram em grandes jangadas do Ceará até o Rio, parando nas cidades todas, Recife, João Pessoa, e eles queriam defender os manguezais e queriam fazer reservas extrativistas marinhas, para que os filhos desses pudessem também ser pescadores, para que aquelas áreas não virassem campo de golfe, cassino, etc. E nós fomos recebê-los. O Dorival Caymmi estava com a gente. Então, Dorival Caymmi cantando aquela música que nós todos acompanhando. Minha jangada vai partir para o mar. E fomos receber os pescadores. A gente recebeu os pescadores. Eu não os conhecia, porque eles não eram do Rio de Janeiro. Eles eram lá do Nordeste. E eles falaram da Prainha do Canto Verde. Eles queriam fazer uma reserva extrativista marinha na Prainha do Canto Verde, no Ceará. Bom, 15 anos depois, eu no Ministério, peguei aquilo, assinei e criamos a Reserva Extrativista Marinha. Eles vieram me visitar e me trouxeram uma jangada. E na jangada tinha foto da gente com o Dorival Caymmi recebendo eles. 15 anos atrás, eles falando, poxa, a gente não acreditou. Você disse que um dia fazer isso, fez isso. Estamos aqui a jangada com a foto daquele momento, o Dorival Caymmi cantando aquela música dele. Então, isso também é uma coisa emocionante, né? Sim, com certeza. Com certeza. E, nossa, só de ouvir falar de Dorival Caymmi, porque meu pai é um fã, assim, com certeza, assim, dado de Dorival, sabe? Então, eu acho que deve ter sido bem gratificante. E a gente precisa, né? A gente precisa reviver esses momentos, reviver o momento que a gente acredita. Porque atualmente o que a gente sente é que a gente perdeu a capacidade de acreditar, né, em um futuro. Mas vamos agora, vou passar agora para as nossas quatro perguntas finais, que elas são perguntas fixas, tá bom? Tá bom. E a primeira pergunta é uma pergunta que a gente faz para todo mundo. É a pergunta da onça. É uma pergunta que a gente, nesse momento, a gente coloca um pouco de saia justa o nosso convidado, mas eu acho que, como o senhor é um Faz político, parte. Eu o tô senhor, acostumado. você sabe com certeza muito bem disso. Como você havia mencionado, vocês criaram um grupo de ex-ministros, né, do meio ambiente, com 9 ex-ministros e tudo mais, pessoas da mais alta estirpe, né? E daqui a pouco a gente vai ter outro ex-ministro aí, né, a Baila. Mas ele não vai ser do nosso grupo, não. E a minha pergunta é exatamente essa. Vai ter um ex-ministro Salles aí nesse grupo? Com certeza não. Até porque uma das coisas que motivou. Aliás, a gente tem que agradecer ao Salles. Graças a ele, a gente criou esse quórum dos ex-ministros para resistir. Então, uma das razões de ser desse nosso fórum, com pessoas tão diferentes, olha, tem governo Fernando Henrique, governo Sarney, governo Lula, governo Dilma, todos os governos possíveis e imaginários, Itamar. Só o Salles para juntar mesmo todo mundo. Agora nós estamos cada vez mais próximos, mais juntos, nos falamos, nos encontramos, cada um sugere, levanta a bola do outro, está um clima ótimo, muito bacana. Inclusive, muita gente fala: poxa, Mink, você era mais próximo do Lula, a Marina ficou atritada com o Lula. Olha, eu e a Marina nos damos super bem, muito bem mesmo. Ela reconhece o que a gente fez. Isabela. Eu vou fazer agora uma audiência pública sobre uma lei nova que eu fiz de mudanças climáticas. Na verdade, uma lei que eu atualizei, uma lei de 2010, que é a Lei Estadual de Mudanças Climáticas. Vai ser no dia 4, sexta-feira agora. A Isabela vai participar, Hilton Krenak vai participar. E
Marina foi uma ótima ministra. Ela brigou com Lula, amanhã vai fazer as pazes. Eu tenho certeza que num segundo turno contra o Bolsonaro vamos estar todos juntos. Menos o Salles. Menos o Salles, né? Pois é, essa foi a nossa pergunta da onça de hoje, pessoal. E vamos lá para a nossa outra pergunta física, que é fixa, né? Que é um momento hipotético. O senhor já foi ministro, mas vamos colocar agora, pensar hipoteticamente, que o senhor seja o presidente da República. E sendo o presidente da República, quem o senhor indicaria para ministro do Meio Ambiente? Dialogou um pouquinho, faz outra vez a pergunta. Tá, vamos lá. Esse momento agora é um momento hipotético. Porque o senhor já foi ministro do Meio Ambiente, mas isso é uma coisa que a gente pergunta para todo mundo aqui que a gente conversa. Pensando que o senhor hoje fosse presidente da República, e durante toda a sua trajetória como ambientalista, pessoa que lutou pelo meio ambiente, o senhor conheceu uma vasta gama de pessoas que se enquadraria perfeitamente para ser ministro do Meio Ambiente. Quem o senhor indicaria? Ah, olha, tem várias pessoas realmente muito boas. Olha, vou dizer uma coisa. O Molon, que é um deputado federal, já foi presidente da Frente Ambientalista. Eu acho que ele seria um excepcional. Ele é atualmente líder da oposição, né? Eu sou do mesmo partido dele, do PSB. Eu acho que o Molon seria um ótimo ministro do meio ambiente. Tem um outro, que não é da política, é um técnico, que é o Tasso Azevedo. Ele trabalhou muito com a Marina, trabalhou muito comigo. Ele foi um dos idealizadores do Fundo Amazônia. Ele trabalha no Observatório do Clima, do Meio Ambiente. Eu acho que o Tasso ele é qualificado para ser ministro do Meio Ambiente também. Então, dois esses dois nomes. Um mais da linha política, ecológica, que é o Alessandro Molon, e o outro da linha técnica, ambientalista, mas com muita experiência. Já assessorou diretamente pelo menos dois ministros, a Marina e a mim, que é o Tasso Azevedo, que é engenheiro florestal. Perfeito, anotado aqui. Boa noite, pessoal. O pessoal está falando que Tarso e Molon são nomes excelentes aqui. Agora chegou o momento que a gente pede uma música para o nosso convidado, e uma música que a gente vai colocar em uma playlist nossa no YouTube, Pode Ambientalistas, e é uma música que aquece o coração, que leva para frente, que faz a gente acreditar. Olha, tem tantas músicas bacanas assim. Eu acho, tem uma, eu te disse que eu fui exilado muito tempo, né? Lá fora, a gente sempre sonhava em voltar para o Brasil, com a democracia. Mesmo eu fiz mestrado, doutorado, conheci o Allende no Chile, conheci o Fidel, estudei, como eu falei, com o René Dumont. Não posso me queixar melhor isso do que amigos meus que ficaram 9 anos presos aqui durante a ditadura. Mas uma das músicas que a gente cantava lá fora era o Apesar de Você, do Chico Buarque. Apesar de você, amanhã há de ser outro dia. Eu acho que essa música é muito para cima. A gente, em vez de cantar ela para o Bolsonaro, para o Salles, apesar deles, amanhã há de ser outro dia. Perfeito. Uma colega nossa, a Miriam Protinol, fez uma observação aqui e ministra. Ministra mulher, quem o senhor indicaria? Olha, tanto a Marina quanto a Isabela, eu acho que foram excelentes ministras, tanto uma quanto outra. Eu também conheço outras mulheres muito capacitadas para o ministério. Mas como essas duas foram ministras e são do meu fórum, de ex-ministros do meio ambiente, eu fico com a Isabela e com a Marina. Perfeito. Eu acho que são pessoas excelentes e a gente já conversou com as duas aqui. Realmente são pessoas fenomenais, né? E agora nossa última pergunta é uma pergunta assim, uma chance. A gente conversou muito sobre passado, sobre presente e agora pensando no futuro, se a gente tivesse uma chance hoje de mudar alguma coisa que no futuro para melhorar o meio ambiente seria essencial. Qual seria essa coisa, na sua opinião? Olha, eu acho que
É porque tem tanta coisa que eles conseguiram desfazer que é muito difícil dizer como refazer isso para avançar mais, né? Quando eu estava no Ministério, cada dia a gente pensava numa coisa nova. Clima, Fundo Amazônia, zoneamento econômico ecológico da Amazônia, né? Lei da Mata Atlântica, decreto regulamentador, criar parques. Agora a gente não está criando parques, a gente está lutando para não desfazerem os que já tinham sido criados. Mas eu acho que a melhor coisa que a gente tem que pensar é tirar o Salles e o Bolsonaro. Porque tirando esses dois, a gente vai ver, vamos voltar a demarcar e homologar terras indígenas, vamos voltar a criar parques, vamos voltar a valorizar as direções do IBAMA e do ICMBio, né, tratar com carinho e respeito que merecem, vamos botar o Zé Martins de volta para os golfinhos rotadores lá, em Fernando de Noronha, vamos botar o Alexandre Saraiva de volta para fiscalizar a Amazônia. Então, eu acho que o eixo é tirar Salles e Bolsonaro e deixar nossos sonhos, esperanças acontecerem, e essas nunca vão morrer. Perfeito. Pessoal, a gente faz essa última pergunta, dar uma chance, porque o projeto Fala e Lixo, nesse 1 ano de projeto, a gente entende que o mundo mudou. O mundo mudou com essa pandemia e a comunicação, hoje em dia, ela é essencial para todo mundo que quer proteger o meio ambiente. Então, se você é servidor, se você é pesquisador, se você é biólogo, seja onde você esteja protegendo o meio ambiente, em uma ONG ou em qualquer lugar, você tem que aprender a se comunicar digitalmente. Então, pensando nisso, a gente acredita que essa é uma chance, sabe? Por meio da comunicação, a gente vai conseguir melhorar essa questão ambiental. Tá bom? Deixa eu te pedir uma coisa. Olha, já agora que você falou nisso, eu ia pedir, eu nem trouxe aqui agora, para depois, porque eu estou sempre no Twitter, no Face e no Instagram, né? O meu Twitter é @mink_rj. Bom, e os outros são o meu nome, tanto no Face quanto no Instagram, Carlos Mink. Eu todo dia posto coisas. E não tem um dia que não tenha algo ligado a meio ambiente, a questão animal, a questão indígena, a questão das águas. Não tem um dia. Hoje mesmo já devo ter postado várias coisas relativas a esse tema. E ontem, com certeza. Ontem, com certeza, porque a gente aprovou esse monumento natural de Maria Cumprida, lá em Petrópolis. Foi um pedido dos montanhistas. A gente trabalha muito ligado aos montanhistas também. Esse pessoal adora o meio ambiente. Então, ia pedir depois para você divulgar para o pessoal, para eles também interagirem conosco nas redes. Eu concordo contigo. Hoje em dia, quem não se comunica com as redes está isolado. Perfeito. E eu queria ressaltar aqui que eu vi um Reels do senhor fazendo umas dancinhas que achei super sensacional. E eu acho que esse é o espírito mesmo. A gente tem que se jogar nessas novas tecnologias e aprender essas novas formas de se comunicar, né? Então é isso, pessoal. Eu peço que vocês sigam o nosso ex-ministro, né, em todas as plataformas, no Twitter, no Facebook, aqui no Instagram, e acompanhem, né, o trabalho dele, que é uma pessoa que sempre trabalhou para o meio ambiente e nunca teve assim um, vamos dizer assim, um arranhado no seu currículo, quanto nessa questão de proteção, né? Então, eu gostaria de agradecer ao senhor por ter aceitado o nosso convite e gostaria de abrir agora para suas palavras finais. Antes do nosso adeus. Olha, adorei a conversa. Você deixa a gente muito à vontade, participa de todas as formas, até no olhar. E gostei também das perguntas que o pessoal fez. É sempre bom, né? A gente manter um vínculo. Eu sempre converso muito com o pessoal que trabalhou comigo naquele tempo. Eu me lembro, a última coisa que eu vou contar, eu me lembro uma coisa que para mim marcou muito a minha vida, que foi em Paragominas. Quando cercaram a sede do IBAMA, meteram fogo nos carros, né? Tudo pago pelos vereadores que eram donos de madeireiras. No dia seguinte, eu fui lá com o exército do IBAMA, cercamos aquilo tudo, prendemos todos os vereadores, menos uma, que era uma mulher ligada ao movimento social e à igreja. E aí, o pessoal veio me agradecer, falou: olha, a gente estava aqui, imagina.
foi filmado os madeireiros dando cachaça e galão de gasolina para o povo meter fogo no IBAMA e no ICMBio. Então eu falei que aquele momento era um momento decisivo. Se eu deixasse passar aquilo, o ministro da Defesa era o Jobim, eu implorei para ele, fomos lá o dia seguinte com tudo, desmontamos todas as serrarias, mas não é botar a fita, não. Levamos as peças todas para Belém, tiramos de lá de Paragominas. Então, eu acho que isso é importante. Defender a quem defende. Proteger a quem protege o meio ambiente. Perfeito. É isso, né? A gente lutar diariamente, em cada um lutando em sua trincheira, para conseguir um resultado comum, né? As colegas lembraram aqui que hoje é dia da Mata Atlântica. Vou terminar agradecendo assim, esse bioma que faz tão bem, né? E é tão lindo ao nosso país. Peço que vocês sigam a gente tanto no Spotify quanto no YouTube, porque a gente salva esse vídeo aqui, posta lá e posta no Spotify também em formato de podcast. Mais uma vez, agradecer por todo mundo que participou, com seus comentários, ajudando aqui, sempre acompanha a gente. E agradecer também ao nosso ex-ministro pela disponibilidade. É isso, a gente só tem a agradecer. Tchau, tchau. Saudações biodiversas e ecolibertárias. Perfeito. Até a próxima, pessoal. Boa noite a todos e todas.